Meu nome é Márcio Julião, eu sou ator. O meu DRT é 3754. Eu sou ator formado desde 2000. Mas será que ninguém tem uma ideia nova aqui não? Hein? Sempre a mesa? Uma ideia nova! Uma nova skin. É isso! Certo, Nando? Eita, serviço difícil! O Maranhão ganhou a mais nova fábrica da skin carioca. Comemore! Eu fiz escola de teatro Macunaíma, eu fiz Fátima do Vale Teatro, fiz Beto Silveira, escola de TV, e fiz alguns workshops. É, o último que eu fiz chama-se Análise de Texto e Interpretação de Personagens. Filho! Após ficar alguns minutos desmaiado, Ivo desperta e se desespera ao ver o filho debaixo da moto. Josué! Josué, meu filho! Eu que tava com a minha mão quebrada, minha outra quebrada também, né? Não podia me mexer, né? Mas fui fazendo o possível, né? Jamais eu queria deixar ele passar por aquilo. Desesperado, Ivo tenta jogar o capacete na estrada para chamar a atenção de alguém que estivesse passando. Júlio estava bebendo vinho e dançando sozinho. Eu fiz longas e curta-metragens. Ela começou a dançar para ele. Achou que fosse alguma surpresa. Tentou lembrar se naquela data tinha alguma comemoração especial, alguma coisa da qual ele não se lembrasse. Ele perguntou se tinha esquecido alguma coisa e Júlia disse que não, porque todo dia com ele era especial. Os dois se divertiram muito. Beberam, dançaram, tiveram momentos de muita paixão como nunca tiveram antes. Olavo nunca tinha visto sua mulher tão fogosa. Eu fiz também algumas pontas em novelas. Com o risco iminente da queda do caminhão, nenhum veículo trafega pelo trecho da rodovia. Todos ficam apreensivos aguardando o desfecho do acidente. O pessoal gritava e daqui a pouco um berrou que era pra mim... Se eu podia fazer um sinal, né? Se eu pudesse fazer um sinal, era pra fazer um sinal se eu estivesse bem eu escutando. Eu consegui ligar o alerta do caminhão. Daí todo mundo ficou todo mundo quieto, daí eles falaram, ó, ele tá bem. Eu vou descer aí, vou tirar esse cara de lá. Daí um motorista falou assim, eu vou aí te tirar. E o pessoal falava que não era pra ele tirar, que não era pra ele descer, porque tava muito perigoso, o caminhão tava balançando, que era pra ele esperar o resgate. Daí ele falou, não, eu vou aí te tirar. Calma! Eu vou descer e vou te tirar daí! O que ele fez, a coragem que ele teve de descer, se o caminhão caísse para baixo como estava para cair, ele morria primeiro que eu. O homem que se prontificou a salvar Alcebiades pede uma corda ao motorista João. E chegou um motorista e perguntou se alguém tinha uma corda, uma coisa assim, e ele falou que ele tinha. Ele emprestou uma corda. Começa a operação de resgate. Esse homem vai arriscar sua própria vida para salvar Alcebiades. Começou. Eu apresento um programa na tvspl.com que chama-se Dicas de Teatro. Nele eu faço papel de apresentador e repórter, que é um site da Gazeta Penhense. Ângelo e Breno eram amigos inseparáveis desde a infância e morreram juntos num assalto que chocou a cidade de Uberlândia. O pai de Ângelo, o fazendeiro, estava sendo influenciado pelos amigos e só pensava em vingança. Manda matar, você tem dinheiro. Acaba com eles, até que um dia encontrou Massa, que passava pela sua cidade em busca de assinaturas para seu projeto de lei, e tiveram uma longa conversa. Massa disse a ele, se você mandar matar, sua atitude será pior que a dos homens que mandaram matar seu filho. Você será preso e seus amigos desaparecerão. Ao chegar no hotel, Massa pegou um livro e o abriu aleatoriamente, e na página aberta estava reproduzida o diálogo que tivera com o pai de Ângelo. No dia seguinte, Márcia entregou o livro a ele. Foi então que o pai revoltado e aflito pôde perceber.